Quanta gente será que morre nessa peça? Grávida. Grávida, porra. Como você esconde uma coisa dessas? Tinha alguém morando aqui. Preciso ligar a energia. Cacete. Se fritou? Acho que você não era um eletricista muito bom. Consegui. Deve ser tudo daquele cara.
Aquele cara estava aqui há um tempo. Tomara que não tenha mais ninguém. Que isso? Tá bom. Beleza. Nossa. Oh, Joel. Você ia adorar ver um filme aqui. Show. Assustador. Não pode ser.
péssima. Não. É só calejar os dedos, não tem mistério. Sei. Beleza, vambora. Agora? Já. Cacete. Eu vou tentar adivinhar. Você tá afim de estragar a surpresa? Não sei. É um dinossauro? Não adianta, eu não vou contar. Ah, tá legal. É um elefante? Ah. É um conversível? Você não vai adivinhar. É um cachorrinho? É um monte de gatinhos? Uma ninhada, né? O que é ninhada? Um monte de gatinhos. E por que não se diz só... Ainda mais e fala menos. Cuidado onde pisa. Beleza. Opa. Ah! Qual o seu problema? Sua cara tá impagável agora. Se eu me afogasse? Você não vai se afogar. Tem que ser mais confiante, garota. Vai, ri aí, tiozão. Pra ver o que te acontece. É por aqui. Você é um saco. Você tá nadando bem melhor. Lembra disso. Não é só ficar batendo. Você tem que... Empurrar a água com os braços. Blá, blá, blá. Bom saber que você presta atenção. Ellie, vem cá. Olha isso. Tá vendo? Onde? Ali do outro lado. É. Tô vendo. É. Parece... E aí, o que achou? Refrescante. Não é legal quando te empurram aí dentro, né? Olha, na real a gente vai ter que nadar por aqui mesmo. Me vinguei, você tá bravo e chateado. É, tô bem bravo e chateado. Agora vem. Vamos precisar mergulhar aqui. Respira fundo. Tá, deixa comigo. O professor de história da sexta série querendo se desculpar por ser um babaca? Como é que é? Eu discutia com uma amiga sempre que ela chamava os vagalumes de terroristas. A gente vivia na diretoria. Olha, você precisa parar de deixar os outros te tirarem do sério. Um babaca é difícil. Mesmo assim. Mais um mergulho. Onde você está me levando? Tênis novos? Quantos tênis você já tem? Muito poucos. Aqui. Tá. Foda-se. Eu cansei de adivinhar. Que bom. Mas, tipo, é uma baita coleção de gibis? Não, pera. Uma coleção de DVDs? É. Mas qual das duas? Só é. E disco laser. Eu já ouvi falar nisso aí.
Joel? Chegamos. Caramba, é um dinossauro! É isso aí. Joel! Surpresa. Puta merda. Oh, é um dinossauro, porra! Museu de Ciências e Histórias do Wyoming. Como você achou isso aqui? A Maria, ela me contou. Achei que era bem a sua praia. Acertou. Que isso? É um livro? Um livro de dinossauros. Ah, ok. Tá legal. Compsonato. Que numão pra esses bichinhos. Eita, o cérebro desse é do tamanho de uma noz. Ah, olha só. Vocês dois têm uma coisa em comum. Boa. Triceratops. Significa cabeça com três chifres. Você não ia querer estar na ponta desse chifre. Triceratops. Pelo menos um eu reconheço. O Dimetrodon era um predador mor. O que é predador mor? O predador mais fodão. Falta altura pra isso. Peraí, você tava falando de mim? O nome Galinimo significa imitação de galinha. Quem escolhe esses nomes? Os cientistas. Então, eles são burros. O braquiossauro comia 270 quilos de planta por dia. Imagina o tamanho da bosta. Ah, começou. Legal. Você ia muito a museus? Ia. É, a Sarah adorava. Sério, aquela garota me arrastou pra tudo que é museu no Texas. Sabia que tinha isso aqui? Ah, você não gostou. A gente pode ir embora. Cala a boca. Nossa. Ei, Joe, você sabe o nome de todos os planetas? Minha velha, traga meu jantar. Suco de uva, nozes e passas. Você bateu a cabeça, foi? Minha, Mercúrio. Velha, Vênus. Meu, Marte. Ah, tá. Saquei. Isso é bem legal.
Aí, Joel, adivinha qual foi o primeiro animal a ir pro espaço? Não preciso adivinhar, foi um macaco. Não, foram moscas. É, em 1947. Para testar a exposição à radiação em grandes altitudes. Elas sobreviveram. É, garota, você é bem sabida. Valeu. Elas viraram super moscas? Quê? Não. O que tem pra cá? Não podemos ir embora ainda. Falta muita coisa pra explorar. Merda. Tá bom. Nossa. Aí, espera só um minuto. Você vai pro espaço. Tem que ter um capacete. É mesmo? Que vacilo meu. Que demais. Tem cheiro de quê aí? De espaço e poeira. Você primeiro. Olha a cabeça. Nossa. Olha só isso aqui. Ah, beleza. Olha só, quanto botão tem aqui. Ai, que coisa foda. Cara, imagina só. Feliz aniversário, garota. O que é isso? É uma coisa que deu a maior trabalheira pra achar. Toma. Feche os olhos. Garanto que vai valer a pena. Tá bom. Andei bem. Tá de sacanagem comigo? Não tem de quê, garota. Que tal a gente dar uma olhada por aí? Beleza, eu acho.
É. Aí. Bem-vindo à Terra. Legal. Tem mais coisa de museu ali. Eu nunca fui naquela parte ali. Vamos lá. E como é que pretende chegar lá do outro lado? Ah! Ali... trabalho assim pra todo mundo, é? Desce aqui! Não! Ei, o aniversário é de quem mesmo? Você tem que parar com isso. Eu queria dar um tibum. A gente tem muito o que explorar. Jerônimo! Legal. Me dá pezinho. Ah, sei lá, viu? Eu abro a porta pra você. Pô, não podemos amarelar agora. Beleza. Aí. Então, deu ruim. Tem um monte de merda bloqueando a porta. Bom, vê se tem alguma outra entrada. Eu vou dar uma olhada por fora. Tá, se cuida. Se cuida você. Tem muito dinossauro aí. Esse cara não teve amor. Tá escuro aqui. Merda. Parece desgraçado.
Estátuas desgraçadas. Ah, merda! Ellie! Eu tô aqui! Que merda foi essa? Foi só um bicho. Bom, vamos logo. Quero acender uma fogueira antes que escureça demais. Anda. Aí. Tô bem gata agora, né? Gatíssima. Como consertou? Conexão solta. Antena. Acharam nossa bagunça na escola. Que bom. Esse cara, Owen, ele sumiu. Será que o Tommy pegou ele? Pode ser. E ela? Nada ainda. Unidade Romeu, seguir pro local 2. Repetindo, seguir pro local 2. Confirma. Então, os números são lugares. A estação de TV que a gente tava é o 6. Tem muita transmissão vindo do 2, então acho que a base deles é lá. Já ajuda. Olha. Ontem à noite eu fiz merda. Temos baixa no 14. Todas as unidades, reportem. Câmbio. Aqui é o 13, unidade Lima Capete. Quantas cicatrizes? Câmbio. Zero cicatrizes. Intruso sozinho. Armado. Câmbio. Intruso sozinho? Tommy, onde é o 14? Não tenho 100% de certeza. Tá, mas onde você acha? Se o 7 é aqui e o 12 é mais pra cá, acho que deve ser em algum lugar por aqui. Hillcrest. Tá. Gina? É.
Tô mal. Ei. Eu vou atrás dele. Fica ligada no rádio, tá? Espera. Me dá a mão. Traga a sorte. Não acredito em sorte. Eu acredito.